tempo. Senhoras e senhores, boa tarde. Bem-vindos a Tão, comandante Fernando Brideira, sem tripulação, tem uma presença pelo Super Bowl de número 361, com destino ao aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro, conexões. De acordo com as normas brasileiras, informamos que é proibido fumar na porta, inclusive nos toaletes. Solicitamos a sua atenção para os procedimentos de segurança que serão exibidos neste momento. Se necessário, os clientes sentados junto às saídas de emergência serão orientados por um de nossos comissários quanto ao manuseio. Meu nome é Carolina Bernardino, chefe de cabine deste voo, e junto com essa equipe de comissários estamos à sua disposição para atendê-los no centro TAD de voar, uma companhia membro da Star Alliance. Pode significar fazer de tudo, mas pode ser também uma maneira de pensar. Um jeito de ser, de fazer. Aqui na TAM, fazer o mundo é a nossa busca para chegar no melhor. Nem sempre é fácil, mas você pode sempre acreditar em cada viragem, em cada detalhe, em cada sorriso. Você vai encontrar a mesma busca em fazer o mundo por você. Thank you.